Olá amigos! No vídeo de hoje, junte-se a nós para descobrir os segredos por trás das portas da maior fábrica de processamento de cavalos do mundo. Vamos explorar como milhares de cavalos são cuidados e criados para obter carne ao longo desta jornada. A China é o país líder na produção de carne de cavalo, respondendo por cerca de 26% da produção global total de carne de cavalo. Você sabe por que esse tipo de carne é tão popular? A pesquisa mostra que a carne de cavalo geralmente tem menos gordura do que a carne bovina e contém mais proteínas. A carne de cavalo também tem níveis de colesterol mais baixos do que a carne bovina, reduzindo potencialmente o risco de problemas cardiovasculares se preparada adequadamente. A carne de cavalo pode fornecer uma variedade de minerais, como ferro, zinco e vitaminas. Existem atualmente cerca de 9 milhões de cavalos nos Estados Unidos, que se tornaram parte integrante da paisagem cultural americana, simbolizando liberdade e resiliência. Os cavalos são utilizados para diversos fins, desde trabalhar em fazendas e participar de eventos de rodeio até esportes competitivos e recreativos. O processo de criação de cavalos não afeta apenas a qualidade da carne, mas também cria um espaço sonhador e sofisticado para esses graciosos animais. O ambiente de vida do cavalo desempenha um papel importante, proporcionando amplo espaço para que eles se movam livremente e promovendo uma sensação de paz e serenidade. Os cavalos são meticulosamente cuidados, recebem água limpa e alimentos nutritivos criando condições ideais para a saúde e energia do cavalo. As fazendas de cavalos possuem cercas e portões resistentes para garantir segurança absoluta e evitar riscos indesejados. Cada fazenda de cavalos tem capacidade para acomodar milhões de cavalos, um número surpreendente. A nutrição dos cavalos precisa ser cuidadosamente considerada para garantir que eles recebam os nutrientes e a energia necessários para a saúde e o crescimento. A dieta de um cavalo normalmente inclui uma mistura balanceada de grãos, feno e suplementos como soja e nozes, que fornecem fibras e nutrientes essenciais para o sistema digestivo do cavalo. Enquanto grãos e suplementos ajudam a fornecer energia e proteínas. A variedade dietética garante que os cavalos recebam todos os nutrientes importantes. Embora os Estados Unidos tenham uma política que proíbe o abate de cavalos por razões éticas e preocupações com o bem-estar animal, vários outros países continuam estas práticas sem enfrentar restrições semelhantes. Esta atividade ainda ocorre regularmente em outros países como China, Vietnã, Japão e Paquistão. O processo de atordoamento e controle do cavalo antes de matá-lo é uma etapa importante. Anestesiar cavalos antes de processar a carne é um método comumente usado em muitas instalações, com o objetivo principal de reduzir a dor e o estresse dos cavalos em seus momentos finais. Os métodos comuns de anestesia incluem o uso de sedativos ou equipamentos especializados de anestesia, todos administrados por profissionais experientes para garantir que o cavalo não sinta dor. Quer ver como essa carne é processada na fábrica? O processo começa com os trabalhadores cortando partes do corpo do cavalo, como pernas e cabeça. Em seguida vem a remoção da pele, um processo de descamação da pele que requer uma delicada combinação de habilidades manuais e assistência mecânica para garantir eficiência e limpeza.
como resultado, a carne de cavalo é dividida em muitas partes diferentes, como lombo, coxa, perna, medula óssea e muitas outras partes. Este processo requer uma precisão extremamente elevada, para garantir que cada pedaço de carne tenha tamanho uniforme. Dependendo da qualidade e do tipo de carne, cada corte é classificado para atender a diferentes finalidades, desde a culinária do dia a dia até pratos especiais servidos em restaurantes e festas luxuosas. Além de utilizar carne, a pele de cavalo também desempenha um papel importante na indústria da moda, principalmente na produção de produtos artesanais de couro. O processo de produção do couro começa com a limpeza e preparação, etapa muito importante para transformar o couro em um produto pronto para posterior processamento. O principal objetivo é remover impurezas e preparar a superfície do couro para o processo de impermeabilização. Primeiro, a pele do cavalo é limpa removendo os pelos. Os trabalhadores embeberão o couro em uma solução contendo produtos químicos suaves ou usarão maquinário especializado. Depois de limpos, são embebidos em conservante. Esta etapa não só ajuda a preservar o couro antes de entrar na fase de tingimento, mas também prepara a superfície do couro para o próximo processo de tratamento químico. O processo de imersão geralmente leva muitas horas ou até dias, dependendo do tamanho e da espessura do couro. Estes curtumes trouxeram lucros significativos às empresas e criaram empregos para muitos trabalhadores. Uma vez limpa e pronta a pele do cavalo, ela é preparada para a próxima etapa do processo de produção, que é o processo de curtimento. Durante esse processo, o excesso de gordura e proteína da pele do cavalo é removido. Isto não só torna o couro mais macio e durável, mas também evita a sua quebra natural. A próxima etapa importante é a inspeção de qualidade e o corte do couro, que é a etapa final para determinar se o couro atende aos padrões regulatórios para aplicações específicas. O teste da qualidade do couro começa com a avaliação da maciez e elasticidade do couro. Esses fatores importantes mostram que o couro foi tratado de forma eficaz. Nos produtos produzidos na indústria da moda a partir de couro animal, o couro de cavalo é frequentemente apreciado por sua durabilidade e flexibilidade, contribuindo para a criação de calçados confortáveis e de alta qualidade. Além disso, o couro de cavalo também traz um visual luxuoso e elegante ao produto. A garoupa gigante é um peixe longevo, capaz de viver mais de 50 anos, atingindo mais de 2 metros de comprimento e pesando centenas de quilos. Na natureza, eles são mais abundantes nas Ilhas Marianas do Norte, localizadas no oeste do Oceano Pacífico, onde muitos recifes de coral e afloramentos rochosos fornecem um habitat ideal para o crescimento de garoupas gigantes. Forte. Além de ser uma atividade comercial, a pesca da garoupa gigante é também uma atividade recreativa apreciada por muitos entusiastas da pesca. A emoção de lutar contra esses peixes enormes e poderosos não só traz uma sensação de entusiasmo e conquista sem precedentes, mas o resultado são peixes gigantes incríveis que criam uma experiência inesquecível. Depois de capturada, a garoupa gigante será colocada em caixas de gelo pelos pescadores para preservação e trazida de volta às instalações de processamento.
Primeiramente, o peixe será limpo para retirar impurezas e sujeira da superfície. Em seguida, o trabalhador usará um escamador elétrico para remover escamas de garoupa rapidamente e economizar tempo. Com uma lâmina feita de material resistente como o aço inoxidável combinada com um motor que funciona e se move rapidamente na superfície do peixe, ele pode desalojar as escamas de garoupa de forma rápida e limpa. Após a descamação, o trabalhador continuará a lavar a garoupa em água fria para retirar as escamas restantes. Em seguida, eles usarão uma faca afiada para separar as guelras do peixe e cortar cuidadosamente a cabeça do peixe. O próximo passo é fazer uma incisão reta da cabeça do peixe até o ânus do peixe para remover os intestinos e órgãos internos da garoupa. O trabalhador usará água fria para limpar o interior da garoupa gigante. Este é um trabalho demorado e requer habilidade, mas é importante preparar pedaços de carne de peixe bonitos e limpos para o chefe. Em processamento. O chefe usará uma faca de filé afiada e colocará a ponta da faca perto da barbatana dorsal do peixe, depois começará a cortar ao longo da espinha, desde a barbatana dorsal até a barriga do peixe. Devem sempre monitorar cuidadosamente as costelas do peixe para garantir que não danifiquem a carne e separar cuidadosamente cada parte. Depois de filetado, o chefe verificará cuidadosamente cada pedaço de carne para garantir que esteja limpo e sem ossos. O chefe irá então cortar a carne de garoupa em pequenos pedaços de igual comprimento, depois cortá-los em fatias pequenas e uniformemente colocar o produto final em um prato de sashimi fresco e atraente. Além disso, fatias de filé de garoupa também podem ser processadas em um atraente prato quente. Este prato apresenta tenros filés de garoupa, cortados em fatias finas e cozidos à mesa em uma panela borbulhante com um delicioso caldo. O caldo é frequentemente misturado com uma mistura de ervas, especiarias e vegetais que realçam a doçura natural do peixe. Os clientes podem personalizar sua panela quente adicionando vários ingredientes como tofu, cogumelos, verduras e macarrão, criando uma refeição saborosa e saudável. Além da panela quente, a carne de garoupa frita e crocante também é um prato muito delicioso e atraente. Depois de fatiado, cada pedaço de carne de garoupa será misturado com uma camada de farinha frita e colocado em uma panela com óleo quente. Depois de alguns minutos, a garoupa frita e crocante é retirada, bem agitada com temperos e saboreada. A seguir, aprenderemos sobre o processo de produção de garoupa embalada em fábricas de pós-processamento. Este processo inclui várias etapas, cada etapa é executada com cuidado e limpeza para garantir a mais alta qualidade e segurança do produto. Após a colheita, a garoupa será conservada e transportada para a fábrica de processamento. Uma planta média receberá e processará aproximadamente 10 mil libras de garoupa fresca por dia. Primeiro, a garoupa terá sua superfície e abdômen limpos para remover sujeira e intestinos, incluindo descamação e remoção de outras partes indesejadas. A garoupa será manuseada meticulosamente com precisão por trabalhadores ou máquinas para evitar danificar a carne. Todo o processo é feito em água limpa para remover o sangue e a sujeira restantes. Os filés de peixe são então embalados a vácuo e congelados a 18 graus Celsius. Um trabalhador qualificado pode filetar cerca de 100 libras de peixe por hora, enquanto uma máquina automática pode processar até 300 libras de peixe por hora. A
Após um período de congelamento, a garoupa será colocada em uma máquina de corte para cortar em pedaços de igual espessura e continuar a cortar em pedaços menores. Os filés serão classificados com base no tamanho, peso e qualidade. Os filés podem ser classificados em 3 graus: A, qualidade premium; B, qualidade padrão; e C, que é de qualidade inferior. Após a classificação, os trabalhadores dobram cuidadosamente os peixes em sacos e os aspiram para serem transportados. Cada produto é cuidadosamente inspecionado e totalmente rotulado com data de produção, data de validade e outras informações. A garoupa é um peixe com elevado valor nutritivo, rico em nutrientes essenciais e muito benéfico para a saúde. É uma excelente fonte de proteína de alta qualidade, importante para a recuperação e crescimento muscular. A garoupa também é rica em ácidos graxos ômega 3, conhecidos por seus benefícios à saúde cardíaca, incluindo a redução da inflamação e o risco de doenças cardiovasculares. Além disso, a garoupa também contém quantidades significativas de vitaminas como B12 e D, que apoiam a função cerebral e a saúde óssea, respectivamente. Também fornece minerais essenciais como o selênio, que possui propriedades antioxidantes, e o potássio, que ajuda a regular a pressão arterial. Com baixo teor de calorias e gordura saturada, a garoupa é um complemento saudável a uma dieta equilibrada.